A Nath é minha amiga. Sim. Amiga. É amiga. Sério, mano. É sério, gente. Vocês vão ser motivo, tá? Vocês vão ser motivo de investigação. Até porque, gente, vocês ficam falando. Olha, que eu já vi comentário aí, gente, que... Ó, o pai dela tá aqui! Como que, né? Como é que é essa história de comentário que eu tô ouvindo errado aí? É, não, você tá ouvindo o que é, mas as pessoas, elas estão falando, gente, que, tipo assim, a minha amizade com a Nath é tipo assim, uma amizade muito amizade, entendeu? Ah, mas amizade tem que ser uma amizade muito amizade, né? É, tá vendo? Filosofou! Eu tô falando. Amizade tem que ser sincera. Gente, corta aqui que eu vou dar um soco na cara dela. Rapaziada, hoje, mano, a gente veio passar uma tarde, mano, um dia inteiro aqui no Ode Park, mano, um parque aquático nervoso aqui em Maringá. É Maringá aqui, né? Aqui é Maringá, peraí. Ode Park, patrocina nós. É, patrocina nós, Ode Park. Ode Park. Ode Park. É como que vai patrocinar nós se eu tô falando o nome errado. Mas, rapaziada, viemos aqui no parque aquático. Eu vim principalmente com a Nath, que vocês já viram. Mano, eu vim também com o Camaro. Claro, você não é tão importante, vai pra lá. Mano, eu vim com o Camaro, mano, com essas rodas pretas. Você gostou, G? Não, de verdade. Você... gostou? Pelo amor de Deus, não, faz de novo, não. Quase morri enfocado. Eu tô vendo. Sufocado, Léo do céu, mano, falar pra você, ó. Já era bonito. Era, né? Agora, mano. Não, e você já falou pra galera das luzes? Falei, já saiu no vídeo. Nossa, mano, olha isso aqui, velho. Não, ficou bonito, né? Ó, só não é bonito igual a Santana, mas. Ah, pronto. É bonito igual eu, será? Sai daí, Biel. Você tá vídeo, ô, Biel. E aí, veio meu pai também, veio minha mãe, veio a Sara. Tudo bom? Veio a Aline. Oi, Aline. Oi, Sara. Oi, mãe. Tá na boa? Gu. Ah, e aí, Gu? O irmão da Nath também. E aí, Guido? E aí, Guido? Ninguém nem liga pra você, Coronado. Ele é Coronado? É? Bom, rapaziada, então, mano, a gente veio passar uma tarde aqui, igual eu falei, no parque aquático. Mano, vai ser nervoso. E, mano, veio a rapaziada toda. Família, minha família, família da Nath. O Coronado veio de entrosa. O Coronado não veio. Mano, o Coronado, mano, ele é um mascote. Você já jogou Free Fire, G? Já ele foi. É aquele mascotinho que vem atrás. Vem, Coronado, vamos. Vamos partir, gente? Mano, vamos nessa. Hoje, mano, vai ter muito rolê, muita zoeira, muita diversão. O tobogã é baixo. Não vamos nos altos. Ele tá aqui, naquele lá? Mano, ali, ó. Ali, olha, ó, ali, ó, olha ó, ali. Ah, tá ali. Você tava zoando. Não tem, vários. Coronado, é a primeira vez que ele tá vindo num parque aquático. Então, mano, vai gravar pro canal dele, a Nath vai gravar pro canal dela, vai sair vários vídeos. Então, mano, vamos curtir. Essa tarde vai ser louca, rapaziada. Bora? Vamos, filho. Vamos, mãe. E aí, pai, bora? Eu sou um apoio, você sabe, né? Tô ligado. Tô ligado. Valeu. Tá vendo, velho? Tá vendo? Mano, roda muito rápido. Você tá maluco. É agora. Mano, olha isso.
lá em cima. Olha eles mexendo as mãos. Mano do céu. Ai, meu Deus do céu, tá descendo a tropa. Misericórdia. Quem tá ganhando? Vai, tá empatado. Fora lá na frente. E atrás. Fora lá, ganhou. Mano, já vou gravar logo essa saveira aqui, ó. Que parece que esse moleque tem um canal no YouTube. Nervosa, hein, mano? Ó, chama. Um dia nós podíamos vir aqui de saveiro. E um acessório que eu queria colocar, ô, Coronado, esse aqui, ó. Eu tô mexendo já. Os mascotes não colocam isso. Coronado, ô, Jimmy Neutro, vai arrumar esse cabelo. Vai arrumar esse cabelo, Jimmy Neutro. Peguei no erro. Ah, não era o que vocês estavam imaginando, não era. Não era não, olha isso aí. Ah, peguei no erro. Que é isso? Sai! Que vocês estão fazendo? Eu tô passando protetor em mim. Ah, pronto. Uai, tô ajudando ele. Não era o que vocês pensavam. Não era o que vocês pensavam. Tá passando em mim, ó. Leonardo! Leonardo! Ó! Que foi, Leonardo? Oh. Minhas amigas não passam pro celular em mim. Hã? Minhas amigas não passam pro celular em mim. Amiga, amiga, lá, amiga. Tá vendo esse corpo dela? Não é, não? Claro que sim. Tá vendo? Ah, pronto. Motivo de investigação. Isso vai ser motivo de investigar. Peguei no erro. Não. Quem agora? E vai passando filtro solar na amiga. Ué? Peguei no erro. Foi? Ó, toda a delicadeza do mundo. Vamos! Partiu? Partiu! Chama! Rapaziada, estamos saindo aqui já da caverna com a grande boia. E eu vim tomando uma água. E eu não sei o que eu faço com essa água, eu tô segurando ela. Mano do céu, que olê! Cara, a primeira vez que o Coronado tá vindo no orelha. Olha meu pai ali! Chegamos! Isso aqui, rapaziada, vai ser motivo de diversão. Mano do céu! Foi nervoso, velho. Agora a gente vai naquele ali. Mano, escorrega da boia lá dentro e já cai aqui embaixo. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, rapaziada, esse aqui, mano, é brabíssimo. Você pega a boia, ó. Ó, ó. Chama! Ah, pega! Vamos nessa! Vamos! Vamos! Aham! Mano do céu, agora! Então demora vocês! Eu vou filmar! Mano do céu, nervoso! Véi, tá lotadão hoje, tá da hora. Mano, você curtiu? Curtiu, né? É nervoso. Uma vibezinha. É, você vai de boa. Mano, agora eu tenho que achar um lixo pra minha garrafa d'água. Minha mãe pediu água e eu fiquei carregando. Você bebeu, por sinal, né? Hã? Pode tirar uma foto. Vamos tirar uma foto comigo, então. Chama, rapaziada. Já peguei minha boia. Mano, bora nessa. Vamos descer, rapaziada. Vai dar agora. Bora, pai! Vamos descer? Vai, pai, desce! Quero só ver! Mano do céu! Roda ele, roda ele! Mano, quero ver! Já era! Mano do céu! Mano, capotou! Quem vai ser o próximo? Eu? Mano, agora eu... Mano, eu vou rodando! Você é louco! Hã? Estica a perna. Ai, meu Deus do céu. Valeu, valeu. Tá pega, velho. Tá pega. Tá pega. Mano, olha o Coronado descendo. Nossa. Você não molhou, velho. Mano, roda muito rápido. Você tá maluco. Agora minha mãe, rapaziada. Mano do céu. Ah, ela não rodou. Vamos ver. Mano do céu. É minha mãe, é minha mãe. Agora tá mais. Vai, mãe. Nossa. Mano, muito bom.
Mano do céu, você capotou! Tô nervoso! Ai meu Deus! Vamos sair dessa zona de risco! Eu fui ejetada da boia! Rapaziada, é o seguinte, agora a gente veio aqui na piscina de onda, mano. E aí, vamos? Vamos, fazer a Mônica Lencinha, né? Mano, é muita gente, velho. Aqui que é a onda? Rapaziada, aqui é uma piscina de onda, tá? Mano, abre as comportas ali. Mano, bate a água, sobe a água, faz uma onda gigante. E você só vê a cabecinha voando. Então, mano, vamos? Você é nervoso. Vamos, Aline. A Aline tá perdida ainda. A Nath. Oi. De verdade, você tem coragem de ir nesse aqui? Eu vou, você vai, né? Não. Ah, Leonardo. Eu sou, tipo assim... Você quer ir naquele das criancinhas, né? É, isso. Eu sei. Você sabe, aquele, né? Aquele escorregadorzinho. Aham. Uhum. Olha o seu pai lá, o Biel. Eu acho que eles já estão aqui faz tempo, né? Certeza, né? Você já vai já? Ele capitou, ele já tava aqui esperando. Você já vai já? Vamos. Eu vou fazer o seguinte, vai lá, que eu quero gravar de cima as cabecinhas andando. Aí depois eu vou lá com você. Beleza, pode ser. Aqui. Aqui. É agora, é agora. Mano, olha isso, rapaziada. Mano do céu. Olha isso. Mano, olha essa cabecinha, rapaziada. Ali é brabo, hein? Mano, olha lá. Aí vem as ondinhas. Mano, só vê as cabecinhas levantando. É um tsunami. Bom, rapaziada, olha daqui, mano. Cê é louco, cê é louco. Mano do céu. Eu quero estar lá no meio, junto com a rapaziada. Mano, a pega foi bem arrastada. Mano, ó, é muito rápido, velho. Cê é louco. A onda que vem, rapaziada, é forte. Coronado, a onda vem forte aqui, hein, mano. Eu tava com medo de, tipo, perder o celular, tá ligado? De entrar lá dentro. Tem que tirar firme. É o firme. É o firme. E aí? Opa, mano. O sonho é te conhecer, cara. Sério, mano? Você apareceu no meu vídeo, dá um salve. Sim. É nóis. Vamos tirar uma foto. Renan. E aí, beleza? Tá na boa? Beleza. Vamos pegar a onda? Bora. Então bora. Mano, vamos entrar. Tá ligado, moleque? É, rapaziada, vamos pegar a onda agora. Tá maluco, mano? Você é louco? Rapaziada, tá vindo! Tá vindo! Tá vindo! Mano, eu vou segurar o celular com a mão. Ai, meu Deus! Mano! Mano do céu! A Juliette vai ser motivo! Vai ser motivo! Cadê a Juliette? Perdeu, perdeu! Mano, que onda forte, rapaziada! Achou? Achou! Agachei! Meu coração, meu Deus! O bagulho levou eu que eu fui parar na onda! O negócio bateu na minha cabeça! Pula, pula por cima! Por ela, jogou lá embora. Ronaldo, você foi na onda? Eu levei meu cartão ali, velho. Sério? Juro. Não. Agora, rapaziada, eu vou fazer o seguinte. Eu vou segurar assim. Na hora que eu mandar vir, eu vou tentar pegar todo mundo. Pra ver todo mundo levar no caldão. Demorou. Demorou? Mano, vou esperar a próxima. Mano, é agora. Rapaziada, segura tudo, Coronado. É agora. Segura, ó, Juliette. Agora. Ai, ai, ai. Mano do céu. Mano. Mano, você é louco! Olha, velho! Mano! Fica perdido, rapaziada! Perdido! Quem tá apagou? Tá doido? Não vai pro lado! Você entendeu? Nossa, eu engoli a onda inteira de água! Tá certo? Eu também! Foi mesmo! Mano, você tem pouca altura pra estar aqui, vai lá. Sabe nadar? Sei nadar! Ah, então toca! Agora, mano, é a próxima onda, eu vou gravar eles! Eu quero gravar eles. Vai levar, vai levar, vai levar. Mano, quase meu celular foi embora. Viado, mano, eu fui que ela tá no céu. Mano, eu também. Você sabe que eu sei do céu. Mano, você tá perdido.
Misericórdia, velho. Esse bagulho aqui. Mano. Mano do céu, você não é uma ajuda de quem? Misericórdia. Não tem nem que gravou, tá gravando ainda. Pô, velho, é muito loucinho esse bagulho. Olha, fica puta água. Olha. Pô, tá rapaziada aqui, ó. Pulador de onda. Todo mundo falou que iria mandar um salve, então manda um salve aí, rapaziada. É nóis, mano. Tamo junto. Tchau. Mano do céu. Ô, vamos nos alimentar agora? Vamos comer? Mano, já tô cansado, porque beber é água, né? Já bebeu. Pra vida inteira, já. Pra vida inteira, não precisa mais, não. Véi do céu, vou falar uma coisa pra vocês. Eu tomei água, tomei carro, atropelei gente, quase perdi celular, boné. Véi, e você? Tá tudo certo aqui, o biquíni? Quase que não. Fiquei quase descida, mas eu consegui ali a manobra. Mano, olha essa piscina de onda, mano, de verdade, é muito louco. Ah, cara, você tá viva? Aventura. Eu tô pra mim. Olha o que minha mãe tomou. Cara, você tá... Com sede eu não tô mais, já. Meu. Tá com água. Vamos comer? Ô, mãe. Pergunta pra sua mãe, Léo. Pergunta como foi do biquíni. Ô, mãe, e aí, seu biquíni, como tá? Eu tô aceitado em você. Ô pai, aí, ó. Mano, aceita aí, todo mundo, aceita, vai de onda. Aceita. Ai, meu Deus. Mano do céu. Aceita. Ai. Nossa do céu, eu tô sendo arrastado. Me desculpa. Cadê minha Juliette? Ah, meu boné então, ali. Eu sabia que alguma coisa saiu de mim. Mano, eu fui arrastado. Eu não quero mais água. Eu não quero mais tomar água por um ano. Mãe do céu. Levanta. Mas ela vai levar um bastão, Fui eu, então. Sério? Eu sabia que eu tinha pego alguém, mas você vai ser você. Mãe do céu. Você deu rasteira em 3 pessoas. Verdade. Você tá foda? Vamos tirar então. Tamo junto. É, rapaziada, mano, foi da hora. Vamos comer. Mano, o dia hoje vai ser só diversão, mano. Sabe por quê? Porque é um parque de diversão. Hein? Mano, agora eu vou deixar eles, eu vou gravar. Olha a onda vindo e a Nath nem tá percebendo. A Nath nem tá percebendo. Ela tá correndo. Olha meu pai, viado. Olha a mãe tá arrastada, meu pai, viado. Mano, arrasta, velho. Ô pai, você foi arrastado, mano. Ô, Sara. Sara. Meu Deus do céu, a Sara tá sendo arrastada, viado. Ela tá arrastada. Levanta, Sara. Eu fui, apoio. Mano, bagulho puta, rapaziada. Juro. E aí, mano? E aí, beleza? E aí, mano? Suave? Mano, hoje o dia tá incrível. Sabe, mano, vai aparecer no vídeo, mas não sai. Tá louco, rapaziada? Essa piscina de onda, mano. Tipo, é muito surreal, tá ligado? Como que faz uma piscina e ela tem onda? Abre as comportas. Vamos comer? Eu também. Eu sou baleia branca. Hein? Aham! Perdendo um erro de novo. O quê? Eu tô pegando um erro. Eu tô revelando o que você faz. Desculpa ele, vai. Corona, você não tem amigas, Corona? Eu tenho, mas elas não fazem isso comigo. Você tá sendo amigo diferente. Não. Você tá sendo amigo errado. A gente é muito amigo. A gente já foi muito amigo. Caramba. E aí a gente é muito amigo. Sim, uai. Sem problema nenhum. Não é o que você está pensando. É sim, sai fora.
Fala pra ele, Nath. Não é não, gente. Não é a gente é amigaço. Tipo, muito amigos. A minha família é muito amiga da sua família, da Nath. E eu me dou muito bem com a família da Nath, né? Então por isso que nós é todo mundo junto, gente. Essa menina aqui é uma minha de ouro, né? Chegamos na praça de alimentos. É aqui mesmo? Você não tem filho? Aqui é top, hein? Esse aqui, esse enroladinho de quê? Forno. Bolinho de carne, delis. Mano, vamos comer, rapaziada. Vamos pegar uma mesa. Que ganho, viu? Você é folgado. Você é folgado. Ligeiro, você, né? Eu tô desconfiando essa amizade. Você já é folgado. Confiando. Nada, eu vou ver você. Eu vou pegar você no erro agora. Eu vou pegar você no erro. Nunca tô no erro. Nunca tô no erro. Vou pegar você no erro. Você, quando tá na canata, você sempre tá no erro. Ô, Nath! Nath! Vem cá! Isso! Ô, Nath! Oi, gente, tudo bom? Ai, gente, essa é a minha outra família, tá? É, não, ela continua sendo a mesma. Não, não, deixa eu falar. É. Vamos pegar o coronel no erro? Vamos. Vou pegar você no erro, tá? Quero ver o seu motivo de você. Eu não vou te dar motivo. Vamos pegar uma comida. Chegou o restaurante da família da Nath. Você é louco, mano. Hoje, tarde inteira. Nossa, vai ser legal pra caralho. No grande carro. Uma hora depois. Ó, rapaziada, já almoçamos já. Mano, olha nesse incrível tobogã que a gente vai descer agora. Esse aqui é o tobogã. Esse é o motivo. Esse aqui é o tobogã mais legal. Esse aqui é o mais rápido, o mais hardcore. E a gente vai se divertir muito. Muito. Então vamos. Ah, não, só vale com uma mão, que eu só vou estar com uma. Então vai. Ó. É uma só, viado. É uma só. Não, nem pula não, vai. 1, 2, 3 e... Tá pega! Ai! Ai, meu Deus! Ai! Ai! Tá pega, viado! Mano do céu! Oh, é nervoso, velho! Cara, tá quebrando o braço. Por quê? Eu bato os braços ali, velho. Ai, deixa eu sair da frente. Nossa, mano, nervoso! Eu desci a milhão também! Tá pega! Ô, meu pai! Nossa! Mano! Ô, esse tobogã é nervoso, viado! Se esse aqui é de boa, é rápido, mas não sei lá, velho. Olha ali no bolo descendo, ó. Mano, aquele amarelo, rapaziada, é o pior tobogã de todos. Eu não desço naquele, não desço. Não, vou puxar, vai, vou limpar aqui. Vamos, vamos. Vai, coração. Ó, rapaziada, nós vamos descer esse tobogã aqui fechado. Me explica, como que você tem coragem no fechado e não tem coragem nisso aqui? Não, no fechado eu não vejo nada e já cai na água. Isso aqui vai. Esse é o problema, você não vê nada, viado. Vamos. Vem. Ó, rapaziada, é o seguinte. A gente tava subindo aqui pra descer o tobogã, só que o tobogã, esse aqui, precisa de um tapete, né? Não pegou o bendito tapete. O tapete tá longe, hein, pra buscar. E o tapete tá no final daquele tobogã, ou seja, tá longe pra caramba de a pé. Aí nós vai subir e vai descer nesse fechado, né, Coronado? Não. Tá louco, né? Não tem como. Mano, bora. Mano, olha esse tobogã amarelo, gente. Olha o tobogã amarelo, mano. É muito inclinado pra baixo. Você tá doido. Ainda bem que não tem esse aqui, ó. Nervoso. Fala aí, vamos ver. Pô, esse aqui é legal também, hein? Deixa eu ver. Esse tem a ver com a minha idade. Tá pego, parece um jato. Nossa, mano, já tá vendo isso aqui, velho. Tá pega. Caramba, mano do céu. Vamos descer nesse aí? Vamos descer nesse? Vamos descer no vermelho, viado. Não, vamos descer no vermelho, viado. Vamos. Eu desço primeiro e você desce depois. Eu gravo você chegando. Então tá bom, vamos. Cara, não vai acontecer nada. Vamos descendo fechado? Vamos. Então vamos. Vem. Ai, meu Deus. Coronado. É só ir no buraco negro. Tá louco. Não, pode ir. Pode ir. Mano, olha a criancinha ainda. Ó, foi, criancinha. Olha a cabeça ali. Nossa, velho.
Bom, rapaziada, chegou o grande momento. Deixa eu limpar aqui a lente. É agora, Coronado. Ó, eu vou descer primeiro. Se você fazer eu descer, se eu não descer, é mancado. Vou te esperar lá no final do túnel. Eu sou o último. Vou te esperar no final. Vou esperar o Coronado. Abre a cancela! É agora. É agora. Bom, rapaziada, então vai. 3, 2, 1. Ó, te espero, hein? 1 e fui. Ai, meu Deus, não vou ver nada, mano. Mano do céu, não tô vendo nada, rapaziada do céu. Uou, mano. Tá pega. Chama. Tá pega, rapaziada, não tô chegando nada. Uou, mano do céu. Ai, meu Deus. Mano, tá pegando minha saco pra caramba. Ai, meu Deus do céu. Tá rodando. Rapaziada, eu tava descendo, tava tudo preto. O celular, mano, quase caiu da minha mão. Eu segurei o celular, bloqueei o celular e parou de gravar. Mano do céu, eu quero ver o Coronado. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Cadê? Tá vindo? Tá vindo? Uou! Quem desceu aqui? Oh, Bia desceu! Mano do céu, cadê? Tá vindo? Alguém tá vindo? Qual lado? Oh, o Coronado desceu? Qual? Uau! Meu pai! Cadê o Coronado? Cadê o Coronado? Cadê o Coronado? Não, mentira! Ele vai vir o próximo, ele falou que se eu fosse! Ai, meu Deus! Coronado, vem aqui, Coronado! Agora é o Coronado, você vai vir. Ele vai ali ou vai aqui? Ele é esse, ele falou também que vinha. Você veio com bastante embalo? Eu vim com bastante embalo. Eu vim com embalo, mas depois eu fiquei com medo no fundo. É, não, começa a ficar muito rápido. Mano, cadê o Coronado, mano? Ele desistiu. Coronado! Ô, Coronado! Ei! Ah, mentira que ele desistiu, mano. Se ele desistiu ou não... Uou! Ah, ele desistiu, mano. Cadê o Coronado? Ô, Coronado! Aqui! Coronado do céu, você conseguiu, mano. Nossa, tô embaçada, lento. Mano, a bateria do nosso celular acabou. Pô, a curva. Ah. Porque, ó, eu tava vindo assim. Ah. Nossa, tem que ver o tiro. Tá, porra. A Nath veio igual uma bala. Mano do céu. Não, eu vi. Misericórdia. Tem uma curva que eu fiz assim, ó. Eu dei um 360. Ah, deu 360. Juro, juro, juro. Olha, eu que quase perdi meu celular dentro do túnel. Aí eu bloqueei o celular, mano. Aí parou de gravar na hora que eu caí. Que bosta, viado. Vai dar nada, foi da hora. Mano, dá pra... Mano, depois você olha assim. E eu e o Coronado, não dá pra enxergar nada no verde. Nada, você enxergou alguma coisa no verde? Não enxerguei. Mas lá em cima, eu e o Coronado disputando. Vai, vai, vai. É, rapaziada. No vermelho eu fui. Não, mas demorou. Não consigo mais chorar o sentimento. Mano, então é isso, rapaziada. Mano, eu troco uma bateria. A gente vai terminar de curtir essa tarde maravilhosa. Mano. Mas bom, rapaziada. Eu acho que eu vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Aqui no Parque Aquático, tá ligado? Se você gostou, mano, deixe muito seu like, tá ligado? Deixe de verdade, mano. Porque é atividade diferente. Não estamos acostumados. Mano, foi um final de semana nervoso. Foi diferente. Dá adrenalina. Verdade. Mano, todo mundo descendo o tobogã. É, a Nath gravou um vídeo fodástico naquele amarelo lá, depois assiste no canal dela. Aline, valeu por ter vindo. É nóis. Pai. Curtindo. Ela. Valeu, Coronado. É nóis. Mano, é isso, rapaziada. Falou. Acabou a bateria no celular, não tem como gravar. Ah, mano, é isso. Você já me viu, precisa que eu tô deixando like. Valeu, falou aí. Fui, rapaziada. Até a próxima. Motivo de investigação. Motivo.